Olá, amigos. Tô indo, vai para lá. Olá, amigos. Hoje eu vi um professor do curso de comandos elétricos, desculpa, do curso de instalações elétricas residenciais, falar a seguinte, passar o seguinte ensinamento para os alunos. Ó, vou imitar ele. Isso aqui, pessoal, é uma tomada que tem uma previsão de carga de 300 watts. Significa que você não pode colocar uma carga acima de 300 watts nessa tomada. Cara, eu não me impressiona quando pessoas que trabalham nessa área não falar um negócio desse. Agora, um professor de instalações elétricas residenciais falar uma parada dessa, velho. Poxa, ele tá lá justamente para as pessoas que pensam isso deixar de pensar isso. E não para fazer as pessoas que não sabem nem o que pensar, pagar um curso e pensar uma coisa dessa, cara. Deixa eu, peraí, deixa a porta aqui. Como é que é isso daí, cara? Vamos lá. Isso não existe, tá? Na previsão de carga, só vou dar uma pincelada no assunto, tá? Nas áreas secas é 100 watts, nas áreas molhadas é 600 watts. E nos banheiros, a maioria joga 1.000 watts. Por tomada, previsão de carga. Aqui na cidade de Santos, como é que vai ficar a corrente isso aqui? Tá? Se divide por 220, né? Por quê? Porque P é igual a V vezes I, ou seja, P sobre V é igual a I. Eu tenho a potência e eu tenho a tensão que é 220. Em Santos, a maioria das casas é isso. Se divide por 220. Então aqui vai ser mais ou menos 0,45 amperes por tomada. A de 600 vai ser 2,7 amperes por tomada. E a de 1.000 watts vai ser, dividido por 220, 4,5 amperes por tomada. Tá bom? É assim que vai ser a previsão de carga por tomada. Mas a tomada, cara, temos duas tomadas. Ela não tá nem aí para isso aqui. Se ela pensasse, ela não saberia nem que isso aqui existe. O que que ela sabe? Eu não sei se vai dar para ver aqui, ó. Isso, dá para ver, ó. Observe aqui, o que que tá escrito aqui, ó? 20 amperes. Tá nítido para você. 20 amperes. É uma tomada de 20 amperes. E essa aqui, o que está escrito aqui? Nada, porque é uma tomada comum, TUG, tomada de uso geral. Isso aqui eu chamo de TUI, tomada de uso específico ou exclusivo. Ou seja, segundo a norma NBR 5410, essa tomada ela tem que ser usada quando? Em cargas acima de 10 amperes. Daí você vai pegar o disjuntor, vai jogar só para essa tomada e só para essa carga. Mas você não precisa seguir essa norma porque é um desperdício, cara. Porque se o disjuntor aguenta 20 amperes, o cabo aguenta 20 amperes, a tomada aguenta 20 amperes, a carga é de 11 amperes, acima de 10. Eu não recomendo você pegar uma tomada só para ela que tem 9 amperes aí jogado fora. Se cada outra tomada da área molhada é 2,7, ó, tem 3 pontos de tomada que você poderia aproveitar com uma carga de 11 a 12 amperes. Então, para mim, é jogar dinheiro e espaço fora. Em elétrica, espaço é tudo. Lindo, hein, filho? É tudo. Entendeu? Então, como é que fica aqui? A grande coisa que eu quero te passar. Previsão de carga é uma coisa. Não confunda previsão de carga com capacidade de corrente de tomada. Só tem duas. Essa aqui, ó, 20 amperes. Essa aqui, ó, 10 amperes. Temos aqui um plug macho no qual eu consigo encaixar tanto aqui nessa, que é a de 10 amperes. Opa, peraí que bateu aqui. Tanto nessa, que é de 10 amperes, quanto nessa que é, ó, tá até bichado aqui, de 20 amperes. Agora, veja uma coisa que eu vou te mostrar interessante aqui. Licença, filhota. Ah. Pai, vai sujar isso pra mim.
Pode usar. Ó. Repare aqui, tá bom? Essa tomada aqui, ó. Essa tomada aqui. Vem aqui, filha. Filma pro papai. Vem cá. Essa tomada aqui. Que foi? Você não percebe. Filma aqui, papai. Vem cá. Aponta aqui. Fica segurando o celular aqui. Tira isso. Eu tô com medo. Não vai deixar cair, não, amor. Segura aqui, ó. Segura. Acho que é o celular. Tá bom? Esse plug aqui, ó. Isso. Segura aqui, filha. É um plug de 20 amperes, tá? Ó o que eu vou fazer. Eu vou encaixar ele aqui, ó, na tomada de 20 amperes. Entrou. Vou tirar. Eu vou encaixar agora na tomada aqui, filho, ó, de 10 amperes. Ó o que vai acontecer. Não entra. Não entra. O buraco é pequeno e a bitola é grossa. Ai, pai. Então não entra. Buraco é pequeno, bitola é grossa. É para isso que serve a tomada. Agora, peraí, filha, agora já acabou. Dá uma olhada no que eu faço questão de mostrar para vocês. Isso aqui é uma máquina de secar da Electrolux. Tá vendo? O que que os cabaços da Electrolux fez? Simplesmente eles colocaram um plug que só cabe tomada de 20 amperes, tá? Ou seja, dentro da norma, a corrente deste equipamento teria que ser de acima de 10 amperes. Vamos ver a corrente desse equipamento? Tal. 1.500 watts. Vamos dividir 1.500 por 220? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Dá 7 amperes. 7 amperes. Você tá vendo? Então me diz uma coisa. Potência máxima 1.500. Ok, aqui. Como é que uma máquina de secar que tem 7 amperes, os cabaços da Electrolux me botam um plug que é só para 20 amperes? Dentro da norma teria que ser no mínimo 10 amperes esse equipamento para ter uma tomada dessa. Resumindo, a cliente compra, não encaixa na tomada, tem que chamar o eletricista que faz a instalação errada e paga o eletricista e faz um BO todo. Por quê? Que a Electrolux cometeu uma cabacice dessa. Pronto, agora voltando ao assunto, é isso aí, entendeu? Tomada, só existe duas. Ou é de 20 amperes, que é essa, ou é a comum tug de 10, beleza? Tchau, pessoal. Falou.